gente tá aqui. Vamos trazer um treino bacana para vocês aí. Tô com uma novidade legal. Hoje quem tá fechou parceria com a Dragon, tá chegando aí para somar no time com a gente, é o Kaique Meireles. Salve galera, Kaique Meireles na parada. Satisfação total. Primeiro vídeo no canal. E aí, Samuca? O Kaique, ele tem uma história legal. Antes da gente falar do treino, vou só falar um pouquinho do Kaique. O Kaique, ele estreou na Men's Physique, que é a categoria de porta de entrada pro bodybuilder, né? Mas ele ficou incomodado muito rápido e já quis logo fazer a transição já, né, Kaique? Já quis já começar a aumentar o peso mesmo para ir competir no bodybuilder aberto. E ele já se deu bem aí, tá, eu conheço ele há mais de um ano já e tô vendo que a evolução dele foi espantosa de um ano pra cá. Andou se dando bem em umas competições, né? Conta pra gente aí como foi. Bom, galera, eu iniciei no Men's Physique, foram 2 anos. Meus 3 primeiros campeonatos fui campeão. Depois tive algumas derrotas, depois ganhei outros campeonatos. E aí comecei a bater na trave, por conta do volume. Então já não tava me enquadrando na categoria. E aí surgiu um desafio do Léo Stronda na época. Vamos largar a bermuda, vamos embora, bodybuilder. Eu aceitei. Em 6 meses eu consegui fazer essa transformação, iniciei no body e peguei alguns top 2, depois fui batendo na trave, depois consegui ganhar 2 campeonatos seguidos no ano passado, onde eu consegui levantar um pouco a moral, né? Consegui evoluir, na verdade, o físico. E esse ano foi mais um ano que eu me arrisquei, fui pro Iron Class, ganhei a vaga. Infelizmente não fui bem, tive um erro na finalização. Não fiquei contente, fiquei meio desanimado, mas agora eu quero dar a volta por cima e bater de frente com os caras. O que você pensou quando saiu do Arnold com um resultado ruim lá? Ah, cara, na hora que eu saí, eu falei, vou fazer um off, vou tentar melhorar, os caras estão melhor do que eu. E depois eu até revisei, bati um papo com o meu treinador. E o erro foi, infelizmente, foi a finalização, Samuca. Foi a finalização. Vocês verem, né? Todo mundo tem, né, seus contratempos. Kaique vem lutando já há bastante tempo. Teve resultado no Arnold que normalmente faria o cara desistir, que é normal. Mas o cara, mano, é faca nos dentes. Tô persistente, sim, a gente sabe que, infelizmente, todo mundo erra. Não é, de todos os atletas de alto nível que você vê. Você vai, você mesmo. Vai falar que você nunca errou a finalização. Ah, eu já até contei a história no outro vídeo, que eu já quase morri uma vez, porque em um processo de desidratação eu perdi 5 quilos em menos de 2 horas. E foi uma desidratação extrema, quase que eu morri mesmo. Não foi só um erro assim com relação ao meu físico, foi contra a minha saúde mesmo. E aquele campeonato, meu físico foi péssimo. Eu era um atleta internacional já, fui competir aqui, fiquei próximo dos atletas que não tinham competido nem no estreante, num paulista, e eles estavam próximos de mim, falaram mal do meu físico no dia e com razão. Você entendeu? Então, errar é normal, o importante é ter essa atitude. Né, de lá pra cá ele já conseguiu fechar com a Dragon. E hoje qual que é a nossa proposta? Como é uma pessoa em desenvolvimento, vai competir daqui a 2 meses, eu vou fazer aquele treino de hipertrofia, explicando pra vocês as técnicas, colocando mais ou menos quantidade de repetição pra você poder aplicar esse treino pra você, né? E da maneira mais segura possível, né? Mas o que acontece? A gente vai sair um pouquinho, porque atleta sempre tem que ter um diferencial mesmo. A intenção dele é simplesmente ser campeão, né, Kaique? Não, sem dúvida alguma. A gente aprende com os erros. Às vezes eu me vi, cara, 1 mês antes da competição, em condição física extrema, onde eu nunca tinha alcançado. Então a preparação inteira, o físico respondendo bem e a afobação. Em um dia eu caguei no shape. Então, isso acontece, galera. Um dia antes eu acordei e tava Agora, perfeito físico. Campeonato novo, vamos mandar o Mr. Vem pra dentro. Vamos aqui. Vamos dar a volta por cima. Né? Mr. Vens. Vamos experimentar. Vai começar aqui, o cara, né? Faça as honras aí. Desculpe, esse pode ser. Pode ser caprichado logo o primeiro, porque esse daqui não tem. Vamos se transformar no Super Saiyajin 2 agora. É claro. Vamos lá. Pegar aqui. Vamos
5 minutos já vai bater, já. Galera, agora é treino. Ó, aqui nós vamos, como sempre, né, fazer um aquecimento. O Kaique, como tem metade dos números que eu tenho no RG, ele faz 15, 20 movimentos. Com uma série, se sente aquecido. Eu, como comecei a treinar em 1990, eu tenho que fazer duas de 30 para me sentir preparado para começar a pegar carga, galera. Aí o exercício remada curvada, a gente começa no exercício básico, que ele trabalha praticamente tudo, já aquece praticamente tudo, né? Vai desde um aquecimento de panturrilha até o pescoço no exercício. E o que que acontece? A proposta são 4 séries de 15, porque nós estamos trabalhando hipertrofia. A única ideia que você tem que ter para levar esse treino para você é que nós vamos aumentar a intensidade do treino. Cada série nós vamos aumentar a carga e pensar nos 15. Se a partir da segunda série a gente começar a não chegar mais nos 15, mas se manter numa quantidade de repetição acima de 10, a gente vai aumentando até cair dessas 10 na última, porque as 15 repetições para nós são só a referência aqui. A intenção é dar o máximo de intensidade no exercício. Vamos? Vai! 2, força! 3, força! 4, 5, vai! 6, força, Caio! Sabe? Tava mais, né? É isso aí, moleque! É isso aí! Então, pessoal, esse próximo exercício ele vai substituir um outro básico, que é a remada serrote, que eu adoro esse exercício, mas eu tô me recuperando de uma lesão pequena de bíceps. Então nós temos uma máquina aqui que faz o trabalho muito parecido e é mais segura, né? Aí vão aproveitar que o Kaique também tá na reta final aí pro Campeonato Paulista e também preservar a integridade dele. Nessa, com aparelhos pro treino de costas, eu gosto de usar um pouco mais de técnica, simplesmente para que você não transfira muito do seu exercício, muito do seu treino para o bíceps e antebraço, que não, né, você vai ter que usar, não tem como. Então o que acontece? Quando a gente chega numa máquina dessa, como vai ser feita a série agora? Ele vai fazer a contração forte, dá uma segurada atrás, muito leve, um segundinho, para quê? Para que ele tenha a percepção da volta. Porque o interessante para a gente é na fase de extensão, na fase de alongamento, né? Que ele vai ter um aproveitamento melhor do exercício. E esta volta, a gente chega a levar 10 segundos para completar o movimento nessa série. Contrai forte, vai voltando 1, 2, 3, isso, fazendo resistência no músculo. Não é largar o peso, deixando o seu ombro acompanhar. Essa técnica, vamos lá, Kaique. O peso aí, vamos. Segura, volta. Devagar. Força, segura. 1, 2, 3, 4, 5. Força, segura. Até 10. 1, 2, 3, 4. Força. Isso, volta devagar. Ó, observem como ele está trabalhando todo o dorsal, inclusive o posterior de ombro, né? Imitando ali a remada serrote. Foi um exercício que a gente deixou de lado hoje. Contrai, segura, volta devagar. Contrai com força, segura, volta devagar. É estranho, né? Como vai morrendo do meio pro fim da série. Fala, cara, eu tenho força, mas não tenho. Nossa, Kaique, puxa forte, segura, volta devagar, gerando resistência no dorsal. Você entendeu? Como se o dorsal não quisesse deixar voltar, mas está voltando porque está pesado. Vamos embora.
exercício nós vamos usar a mesma técnica aplicada ali na remada, né? O puxador frontal, pegada aberta. Ele vai trazer até o peitoral, dá aquela travada, volta soltando devagar. Um dos exercícios onde a gente mais trabalha a expansão de dorsal. E se você tiver o cuidado de ter essa concentração e treinar o seu dorsal, o resultado dele é excepcional. Vamos lá, Sérgio, mostra pra nós. Olha, isso aí, capricha. Hã? Terminação muscular. Força acaba de repente. Vai lá. Isso, isso. Vai, bombeia um pouco no final. Vamos? Perceber que esse tipo de série ela é chata. É, de repente a sensação que você tem é que a força acabou. Você vai para a próxima repetição achando que você vai fazer mais meia dúzia, mas de repente dá vontade de largar. Aí a gente, para dar uma volta no músculo, faz uma bombeadazinha que é para irrigar um pouco mais. Explosivo infinito. Esse exercício aqui nós vamos fazer da maneira tradicional, puxador frontal também com barra U aqui, vamos trazer no peitoral. Só que o que acontece? Vamos fazer 3 séries de 15 de repetição com carga alta e para finalizar, a última vai ser com drop set, né? É para dar uma animada aí, é para terminar o treino assim daquela maneira, dando um pump legal para a gente ver o resultado nas costas do Kaique aí depois. Vamos ver se vai encher, hein? Vamos lá. Galera, isso aqui é para finalizar o treino. Vamos lá, seu Kaique, força aí. Vamos em drop set até o final, vai. Até travar, vai. Porra. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, até a falha. Vai. Força, vamos. Levanta aí, vamos ver como é que tá essas costas aí. Faz umas poses aí pra nós aí. Caramba, mano. Hã? Será que bateu esse treino aí? Será que bateu? Faz expansão pra gente ver. Treininho rápido, treino de costas bacana aí pro Kaique, que tá a menos de 2 meses do Campeonato Paulista, né? Ele é um novo parceiro aí do time da Dragon. Isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. É, como sempre, pedir para vocês seguirem, dar o seu like lá e peçam pra gente nos comentários, gostaram do Kaique. Nós temos aí um projeto para provavelmente para colocar no ar da preparação dos próximos campeonatos que ele vai ter. E aí nós vamos tentar passar o máximo de informação possível da maneira que o Kaique tiver afim, porque aqui o patrocinador permite. Se ele quiser falar das coisas que ele toma, com certeza vai falar da alimentação e do treino, né? Ele vai ficar à vontade, vai ter espaço aberto aqui e a gente vai tentar aí contribuir com o máximo de informação possível para vocês, tá bom? Fala aí, Kaique. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Primeiramente, agradecer a Dragon por essa oportunidade. A gente está aí há 4 anos competindo, há 11 anos treinando, buscando nosso espaço e, graças a Deus, estou tendo essa chance. Então, o meu propósito aqui na Dragon é mostrar meu trabalho com muita seriedade, um pouco de brincadeira também, com certeza. Agradecer o Samuca também pelo treino, pela parceria. A gente já se conhece há um bom tempo e agora a gente vai estar podendo trabalhar um pouquinho mais de perto. Eu estar agregando um pouco mais para me estar colocando no meu dia a dia uma experiência de cada treino que a gente pega. E com certeza está dando o meu melhor aqui, mostrando para vocês todas as minhas preparações, meus campeonatos e estar comemorando com vocês as vitórias. É isso aí, galera da Dragon, tamo junto. É nóis. Nós, galera. Dragon.